September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control on the driver's. E aí, galerinha do terceiro ano, bom dia. Como passaram o final de semana? Passaram bem? Que legal. Então, hoje nós iremos... A nossa aula de hoje é ciências. Mas, primeiramente, nós iremos fazer a correção da semana passada, que foi falado sobre o ar. Então, a gente vai fazer a correção depois que a gente vai continuar com a aula de hoje, ok? Então, todos abram seu livro de ciências. Aí, abra lá na página 66. Então, vamos lá para a correção. Certo? Todos conseguiram abrir? Vamos lá. Primeira questão, responda. Letra A. O que é atmosfera? A atmosfera é a camada de ar que envolve o nosso planeta. Quem respondeu dessa forma está correto. Quem não, corrige, certo? Letra B. Qual objeto pode ser utilizado para registrar a temperatura do ar? Que objeto é esse? O termômetro. Quem colocou termômetro, correto. Segunda questão. Circule na ilustração o que comprova a existência do ar. Aí vocês observaram bem essa imagem, né? Ou seja, essa ilustração, e circularam. Uma mulher que a roupa está se movimentando, a pipa que a criança está soltando, o barco que está no mar e a palmeira que está na ilha. Esses são os quatro que envolvem a existência do ar. Terceira questão. Escreva certo ou errado para a alternativa a seguir. A atmosfera é a camada de ar que envolve a Terra? Certo. Quem respondeu certo, acertou. Os ventos são classificados em brisa, ventania e furacão? Quem respondeu certo, acertou. A temperatura do ar é sempre a mesma? Não, porque a temperatura do ar, ela muda sempre, né? O nosso clima não muda. Então, é errado. Quem respondeu errado, acertou. Última da terceira questão. O ar puro é incolor, inodoro e insípido? Quem respondeu correto, acertou. Quem respondeu certo, acertou. Parabéns. Quarta questão. Observe a imagem e responda o que se pede. Esse tipo de vento é fraco ou forte? Quem respondeu forte, acertou. Quais consequências ele pode... Quais consequências ele pode acarretar? Vamos ver lá? Esse vento pode causar grandes destruições, que é esse vento forte. Sexta questão. Coloque V para verdadeiro e F para falso nas alternativas abaixo. Primeira alternativa. O ar é indispensável à vida dos seres vivos? Verdadeiro. Quem respondeu, acertou. Furacões, ventanias e tornados são exemplos de ventos fortes? Quem respondeu verdadeiro, acertou. Vento é a ausência do ar? Esse é falso. Ventos fracos são chamados de brisa? Verdadeiro. O planeta Terra é envolvido por uma camada de ar chamada de atmosfera? Verdadeiro. Então, sexta questão. Escreva o nome das gravuras abaixo e sua utilidade.
O nome dessa primeira gravura chama-se de biruta. A utilidade indica a direção do vento. Então a brisa, aliás a biruta, ela indica a direção do vento. Essa próxima gravura, catavento. Qual a utilidade do catavento? Indica a direção do vento. Próxima gravura é anemômetro. A utilidade, mede a velocidade do vento. E essa foi nossa correção de ciências. E vamos dar início da nossa aula de hoje, que nós temos como assunto poluição do ar. Para dar início, a tia vai cantar uma musiquinha com vocês. Vamos lá? E aí, observaram bem a música, entenderam o que ela quis repassar, o que, que ela falava? Ah, muito bem, falava de poluição, né? Certo, que bom que você entendeu o que a música quis repassar. Então, o que nós vamos ver hoje é sobre a poluição do ar. Então, todos com seu livro em aberto de ciências, na página 68, para a gente dar início à aula sobre poluição do ar. Então, observe a imagem a seguir e converse com a sua mamãe, seu papai, quem estiver aí próximo a você, sobre o seguinte questionamento. Em qual dos lugares o ar deve ser mais limpo e agradável? Temos duas imagens aí, né? Então, dessas duas imagens que vocês estão vendo aí, vocês vão dizer aí, conversar com a mamãe, o titi, quem é o irmão, quem estiver aí perto de você. Qual é a imagem mais agradável que aparece aí no livro de vocês, na página 68? Observaram direitinho? Ah, então, onde tem a parte das árvores? Muito bem, é o lugar mais agradável. Por que que é o lugar mais agradável? Porque a gente observa que tá, a árvore está bem cuidada, está tudo limpinho, próximo a ela, não tem nada poluído. E vocês sabem, né? Que nós respiramos através dela. Se ela estiver poluída, nosso ar que respiramos vai ficar poluído, né? Então, a outra parte aí que tem bastante carro, muito movimento. Será que aí está poluído? Esses reais fatores aí, né, que a imagem está mostrando, muito movimento, que são os fatores que provocam a poluição do ar. Aí, fatores que causam a poluição do ar. A poluição do ar é causada pela alteração de sua composição, produzida principalmente pelas queimadas e pela emissão dos poluentes das indústrias, né? Vocês sabem que as indústrias saem muita fumaça. E dos automóveis, que vocês observam aí na figura acima, na primeira figura. Como a tia já falou, né? Que eles trazem muita poluição. É por isso que em cidades grandes, por ter muito movimento, muitos carros, essas coisas, cada dia é determinado por uma placa. Só pode sair aquele carro que tem aquela determinação que está liberado. É justamente para isso, para que não haja tanto movimento, muita poluição. O ar poluído pode tornar-se extremamente tóxico e comprometer a saúde dos seres vivos que respiram, né? Todos os seres vivos, tanto nós, seres humanos, como os animais, ele precisa de um ar limpo para poder respirar o ar limpo, né?
Certo. Então, na casa de vocês, vocês cuidam direitinho do ambiente de vocês? Por que que vocês não cuidar do ambiente direitinho, limpar direitinho, ajudar a mamãe com a baguncinha de vocês, deixar o ar poluído, jogar lixo sem ser no lixo? Vocês vão deixar o ambiente de vocês poluído, né? Então vamos lá, vamos trazer sempre tudo limpinho, não só deixar para a mamãe. Vamos ajudar. Tanto em casa como fora, sempre quando vocês passar, vocês não jogam lixo no lugar errado, jogam sempre o lixo no lixo, certo? Então, a poluição tem maior concentração nas grandes cidades devido ao acúmulo de impureza no ar, por causa da fumaça que sai das chaminés das fábricas, dos escapamentos dos ônibus, carros e caminhões e dos gases produzidos pelo lixo nas ruas. Por isso que a tia diz, joga o lixo no lugar correto. A poluição pode causar problemas de saúde às pessoas, como pneumonia, bronquite, alergia, asma, intoxicações, entre outros. Tem várias doenças que traz pelo ar contaminado. Então vamos lá. E para quem não acontecer esse ar contaminado, depende de nós. É nós que temos que limpar o ar. Como que limpar esse ar? É sempre fazendo o correto. Observe aí na página 69 ainda, que para vocês observarem o quanto as plantas são importantes. Por isso que temos que preservar. Acompanhe a leitura aí contigo. São as plantas que renovam o ar por absorverem gás carbônico e liberem o oxigênio e o vapor de água no ambiente. Quanta responsabilidade as plantas têm. Tornando-o mais úmido e agradável. As águas, no entanto, são as maiorias responsáveis por essa renovação, já que produzem cerca de 55% do oxigênio e de que o planeta necessita, contribuindo assim para a manutenção da vida. Então, observaram? Quantos porcentos que produzem o oxigênio? 55%. Então, para melhorar o assunto, nós iremos responder a página 70 e 71. Primeira questão diz o seguinte, responda ao que se pede. Letra A, para que as plantas contribuem para a qualidade do ar? B, escreva o nome das doenças provocadas pela poluição do ar. Vocês observaram que a gente falou várias doenças que é provocada pela poluição do ar. Segunda questão, observa a imagem e depois responda as perguntas. Letra A, o tipo de poluição que você vê nessa figura? B, o que essa poluição pode causar ao ser humano? C, e o que pode causar ao ambiente? Terceira questão, observa as imagens, a qual é o fator responsável pela poluição do ar em cada uma. Aí você vai observar a imagem 1, a imagem 2 e vai dizer qual é o fator da poluição do ar que cada uma causa. Quarta questão, quais são as medidas que podem contribuir para a redução da poluição do ar? B, aliás, quinta questão, pinte a ilustração que mostra a poluição no ar. Aí você vai saber se está mostrando a ilustração 1 ou a ilustração 2. Certo? Então, boa atividade e até a próxima. Próxima aula a gente corrige, tá? Beijo, a tia tá morrendo de saudade. Tchau.